Pode o hino da liberdade, erguendo-se com tambores e fogos de artifício, ocultar o som de uma rolha sendo puxada de um vidro envenenado? Pode o 4 de julho, o dia mais orgulhoso de liberdade da nação, prender a respiração por tempo suficiente para não notar o lento desenrolar da vingança de um homem? E pode o silêncio, carregado por décadas como a sombra de um escravo, finalmente derramar-se em vinho vermelho como sangue, doce como julgamento? Carolina do Sul, 1852. Sob estandartes e bandas de metais, sob discursos que inchavam com palavras como independência e destino, pairava um silêncio mais perigoso do que qualquer canhão, pois nesse dia o Senhor ergueu uma taça à liberdade. E Samuel, cujo silêncio fora confundido com rendição, observou com olhos que haviam memorizado cada dívida. Dupont. Se você quer acompanhar histórias reais que desafiam o tempo e revelam verdades ocultas, inscreva-se no canal agora e ative as notificações para não perder nenhuma de nossas investigações. A plantação despertou com o gemido das estruturas e o suspiro do calor. Mesmo antes de o sol subir sobre os pinheiros, o ar já estava espesso, pressionando a pele como uma mão que não soltava. As cigarras cantavam seu hino interminável, um som que preenchia todo o silêncio, mas não o amaciava. As casas rangiam como se elas também lembrassem de correntes. Os campos se estendiam para fora, cana e algodão curvando-se ao vento, embora o próprio vento estivesse cansado. Era dia da independência, mas ali, liberdade era uma palavra dita apenas por outros. Na casa grande, bandeiras de vermelho, branco e azul pendiam como promessas falsas contra a madeira caiada. Nas senzalas, trapos remendados com agulha e linha serviam de estandartes de outro tipo, resistência quieta costurada nas sombras. Samuel atravessava esse mundo tendo o silêncio como companheiro. Carregava baldes d'água antes do amanhecer, cada gota tremendo contra os baldes de ferro, cada passo medido sobre um solo que guardava a marca de centenas que haviam passado antes dele. Seu corpo trazia o próprio livro Razão, cicatrizes entalhadas na pele, vergões desbotados, mas nunca desaparecidos. Ainda assim, raramente falava, e quando falava, suas palavras eram breves, como se até sílabas pudessem traí-lo. O Senhor gostava de dizer que Samuel era obediente porque era quieto. Confundia silêncio com lealdade, paciência com paz. Mas o silêncio de Samuel não era vazio, era armazenagem, um baú bem trancado, cada humilhação dobrada e colocada dentro, à espera. A própria propriedade parecia participar da farsa da liberdade. As varandas rangiam com as cadeiras de balanço onde homens brancos sorviam conhaque e falavam de direitos. Carvalhos abriam os braços, o musgo pendendo como mortalha, escondendo os sussurros do que suas raízes tinham visto. A cozinha cheirava a carne assando e milho doce, o ar espesso de gordura e fogo, enquanto nos fundos a fumaça se erguia de fornos onde mãos escravizadas alimentavam madeira e osso às chamas. A estação era o verão em sua face mais impiedosa. O calor caía como juízo. Os campos tremeluziram e o chão se rachou em lugares onde a chuva não ousara cair. Os escravizados curvavam as costas sob aquele sol, o suor pingando na terra que jamais lhes agradeceu. O chicote do feitor estalava como trovão, um som que fendia o silêncio e costurava medo no dia. As tarefas de Samuel o levavam entre dois mundos, a casa e as senzalas. Ele polia a prataria até que seu reflexo tremesse de volta em colheres e taças. Levava bandejas de aves assadas por salões onde homens riam sobre liberdade, mesmo quando correntes tilintavam logo do lado de fora. Remendava roupas com agulha e linha, a mesma linha que sua mãe usara para costurar um boneco para ele antes de ser vendida. Cada ponto era uma memória, cada memória uma entrada no livro Razão. À noite o silêncio engrossava, as senzalas afundavam na escuridão,
quebrada apenas pelo brilho de vagalumes e pelo sussurro dos grilos. Ao longe, a casa grande tremeluzia com lampiões, sombras movendo-se contra cortinas enquanto a música crescia. Violinos tocavam, copos tilintavam, e Samuel trazia mais vinho. As garrafas brilhavam como segredos escuros sob a luz de velas. Ele observava, sempre observava. Notava qual garrafa o senhor preferia, como ele girava o vinho na taça antes de falar, como exigia mais quando os discursos se alongavam e o fogo das palavras precisava de umedecimento. Os olhos de Samuel seguiam o ritual como outros seguiam a escritura. Não havia liberdade no calendário, mas as estações deixavam sua marca. O inverno certa vez se arrastara com geada que rachou a madeira das senzalas, deixando crianças tossindo em trapos. A primavera trouxera flores que zombavam das correntes com uma beleza distante demais para tocar. O verão voltava com fogo, pesado e punitivo, enquanto o outono derrubava suas folhas como promessas desfeitas. Samuel carregava essas estações no peito, cada uma mais uma página no livro Razão. Ele pensava na família, o pai, espancado até que o silêncio fosse sua única canção. A irmã, vendida a um mercado distante, o rosto agora apenas uma sombra em seus sonhos. A voz da mãe, branda e firme, lembrando-o em sussurros de que a paciência podia ser mais afiada que o aço. Todas eram dívidas, todas estavam escritas nele. Até as paredes guardavam memória. A madeira da casa grande inchava com o calor do verão e encolhia com o frio do inverno, gemendo como se carregasse culpa. O assoalho reclamava sob as botas do senhor, ecoando cada passo como se a casa estivesse cansada de sustentá-lo. Chaves tilintavam em seu cinto, pesadas como correntes, mas Samuel nunca as alcançava. Ainda não, deixava o silêncio segurá-las. Naquela plantação, a liberdade era festa para alguns e eco para outros. Fogos de artifício eram preparados para a noite, pólvora comprimida em cartuchos que floresceriam no céu, as crianças da casa regalariam os olhos e bateriam palmas enquanto cores desciam em chuva. Samuel e os outros ficariam nos campos, assistindo das sombras, os olhos refletindo o breve fogo nos céus. Um céu que ardia com liberdade, depois escurecia de novo. Mas Samuel começara a pensar em outro tipo de fogo. Não o que florescia no ar, não alimentado por pólvora e espetáculo. Um fogo que vivia no silêncio. Um fogo que podia viajar por uma taça, por um gole, pelo corpo de um homem que se acreditava intocável. Ele esperou, movendo-se pelos dias como um fantasma que ninguém temia. Cada tarefa executava com precisão, cada silêncio era um passo rumo ao inevitável, e embora o senhor nunca o percebesse, a casa percebia. As tábuas do piso, a prataria, as garrafas, todos eram testemunhas. Até o ar parecia prender a respiração. Porque o silêncio nunca é vazio. O silêncio é um vaso. E o silêncio de Samuel enchia-se depressa. O corpo de Samuel era um livro que ninguém lia em voz alta, mas cada página fora escrita pela mão de outro homem. O açoite deixara a sua escrita em suas costas, letras irregulares talhadas na carne. Correntes haviam gravado seus círculos nos tornozelos. O sol queimara sua pele até ela tomar a cor da própria terra, e ainda assim era seu silêncio que contava a história mais longa. Ele carregava o silêncio como um manto, não submissão, não vazio, silêncio como sobrevivência. No silêncio podia ouvir, no silêncio podia lembrar, e no silêncio escrevia seu livro Razão da Dor. O livro Razão não tinha tinta. Vivia nas fibras de sua mente, em cicatrizes que latejavam quando as noites esfriavam, no oco do estômago quando as rações eram cortadas, no tremor das mãos ao carregar taças de prata destinadas a outros. Cada humilhação era uma entrada, cada vida roubada tornava-se um número na dívida. Ele lembrava a primeira entrada, embora fosse menino então, o sangue do pai no pó, punição por falar alto demais, por ousar responder, obrigaram-o a assistir. Quis gritar, berrar,
mas a mão da mãe pressionou-lhe o ombro e sua voz baixa e firme sussurrou: segura a língua, o silêncio é mais forte que as lágrimas. Naquele dia, o silêncio tornou-se sua arma. Naquele dia começou seu livro Razão. A segunda entrada veio com a venda de sua irmã, Ruth. Era mais nova que ele, o cabelo preso em pequenas tranças, o sorriso ainda pertencente à infância. Levaram-na de manhã, seus gritos atravessando os campos enquanto agarrava a saia da mãe. Samuel ficou imóvel, os punhos cerrados, a mão do feitor prendendo o braço de Ruth como um anzol que puxa peixe da água. Nunca mais a viu. No livro Razão, ela não era apenas um número, mas uma ferida que nunca cicatrizou. A terceira entrada foi a própria mãe, não a morte, embora a morte tenha vindo por fim, mas o silêncio em que a forçaram. Lembrava-se de noites em que ela murmurava hinos sob o fôlego, velhas melodias africanas trançadas com escritura, a voz macia como água. Depois vieram noites em que sua voz se foi, espancada, até que até canções virassem cinza. Samuel recordava-se de se deitar ao lado dela, ouvindo apenas sua respiração, rasa e fraca. Ela então lhe disse: nós esperamos, nós suportamos, mas um dia até o silêncio vai falar. Essas palavras viveram em seus ossos como profecia. Com os anos, o livro Razão encheu. Cada açoite, cada insulto, cada hora de costas curvadas ao sol, enquanto a liberdade era brindada na casa acima, tudo era registrado. Ele nunca esqueceu as vezes em que o senhor riu, gabando-se de liberdade, enquanto Samuel lhe servia vinho. Nunca esqueceu a ardência de ser chamado de garoto, embora a idade já lhe tivesse talhado os ombros. Nunca esqueceu o gosto da fome, quando os restos jogados a ele não bastavam ao corpo que trabalhava da aurora à noite. Mas o livro Razão de Samuel não era preenchido apenas de dor. Guardava memória também, memória dos que haviam suportado antes dele, cujo silêncio pavimentara o caminho que ele trilhou. Lembrou-se de um velho chamado Josias, curvado e grisalho, que sussurrava lições nos campos. Cada açoite que você leva, lembre. Cada noite em correntes, lembre. Um dia o lembrar vai se erguer. Josias morreu com essas palavras, mas Samuel as escreveu no livro Razão. No silêncio, Samuel armazenou não só o que lhe tiraram, mas o que restou. O olhar no olho de outro ao repartir pão no escuro. As orações sussurradas em torno de um fogo que morria. As pequenas vitórias. Uma criança aprendendo a andar, a mão de uma mãe apertando em segredo o ombro do filho. Essas também eram entradas no livro Razão, não dívidas, mas lembretes de que o livro da vida não pertencia por completo ao Senhor. O Senhor, bêbado de sua própria liberdade, nunca viu o livro Razão sendo escrito. Para ele, Samuel era uma sombra, útil para o trabalho, quieta o suficiente para ser ignorada. Mas sombras se alongam e o silêncio adquire peso. À noite, Samuel sentava-se do lado de fora da senzala, olhando as estrelas. O livro Razão sussurrava-lhe sobre as constelações. O céu parecia vasto, eterno, ainda que até as estrelas guardassem cicatrizes de fogo. Imaginou cada entrada de seu livro Razão como uma estrela, uma ferida de luz na escuridão. O sangue do pai, os gritos de Ruth, o silêncio da mãe, os sussurros de Josias. Um a um o céu enchia. O livro Razão já não era só dele, estava escrito no firmamento. Ele começou a sonhar diferente. Os sonhos não eram de fuga, nem de correr rumo à liberdade. Eram de equilíbrio, de balanças inclinando. Via o Senhor erguendo uma taça, o vinho escuro como sangue, e via o silêncio enfim falar. Não sonhava com armas que tinissem e gritassem. Sonhava com algo mais quieto, mais paciente, como ele, veneno, talvez. Um sussurro em forma líquida, um silêncio que matasse. O livro Razão lhe deu paciência. Toda vez que apanhava, pensava. Mais uma entrada, mais um número. Toda vez que via o senhor se gabar de liberdade, pensava. A dívida cresce. A paciência já não era submissão, era juros. Quanto mais a dívida permanecia impaga, maior seria o acerto de contas.
Até a casa parecia sentir o livro razão. As paredes gemiam à noite, como se tivessem guardado segredos por tempo demais. A prata que ele polia refletia não só seu rosto, mas o peso de um julgamento não dito. As garrafas de vinho brilhavam como páginas, à espera de serem escritas. Samuel carregava o livro razão em silêncio, mas ele nunca pesava. Dava-lhe força. Dizia-lhe que não estava só. Cada cicatriz era uma linha escrita por outros, mas cada silêncio era sua própria resposta. Ele era o guarda de contas, e um dia o saldo seria acertado. Houve momentos em que o medo lhe arranhou o peito. Poderia o silêncio realmente golpear? Poderia um homem preso em correntes alterar o curso daqueles que se julgavam eternos? Mas então lembrava a voz da mãe. Até o silêncio vai falar. E sabia que o livro razão não ficaria inacabado. O dia da independência se aproximava de novo. Ele observou os preparativos com olhos atentos. O senhor falava de liberdade, de direitos, de destino. Samuel servia seu vinho, polindo taças até que brilhassem como espelhos. Em seu reflexo, não via a si mesmo, mas o peso de gerações. Via o sangue do pai, os gritos de Hilt, o silêncio da mãe. Via o livro razão quase completo. O silêncio fora seu escudo, seu armazenamento, sua escritura. Agora tornava-se outra coisa. Tornava-se lâmina. Uma lâmina mais afiada que o aço, mais paciente que o fogo. Uma lâmina escrita em paciência, afiada pela memória, guiada pelo livro razão da dor. E em breve, muito em breve, cortaria. Os dias que antecederam o dia da independência se desenrolaram com uma facilidade enganosa, como tecido esticado demais, escondendo os fios prestes a arrebentar. Para o Senhor, era tempo de festa. Para Samuel, era tempo de acerto. Cada passo que dava, cada objeto que tocava, tornava-se parte de um ritual conhecido apenas por ele. O silêncio era sua escritura, a paciência sua liturgia e a vingança seu sacramento iminente. Ele começou pela cozinha. A cozinha era o coração pulsante da casa, sempre viva de fogo, de facas no encontro com a madeira, do tilintar de panelas de ferro. As mãos de Samuel moviam-se entre essas coisas com familiaridade silenciosa. Para outros, parecia o servo obediente, polindo colheres, afiando facas, arrumando frascos. Mas para Samuel, cada objeto sussurrava uma possibilidade mais escura. Manejava as facas com cuidado, passando o dedo de leve pelo fio, notando como um único golpe podia afindar o fôlego. Mas facas falavam alto demais. Gritavam. Deixavam corpos que os outros não podiam ignorar. Facas, pensou, não eram a voz do silêncio. Observou o fogo. O lar rugia de calor, brasas brilhando como olhos semicerrados em juízo. Fogo podia consumir, apagar, purificar, mas o fogo se espalhava indômito, incontrolável, queimando mais do que o culpado. Fogo era fome, não paciência. Fogo traía o silêncio. Seus olhos se voltaram às coisas menores. Agulhas, finas e esguias, atravessando o tecido. Lembravam-lhe as mãos da mãe, costurando bonecos com retalhos para Ruth, remendando calças rasgadas à luz fraca. Agulhas eram silenciosas, escondidas, carregavam linha, tecendo memória no pano. Samuel tocou-as, deixou as pontas repousarem nos dedos calejados. Sim, pensou, as coisas pequenas perduram, as coisas pequenas penetram sem serem vistas. E havia a própria linha, fina, frágil, fácil de romper. Ainda assim, enrolada bem justa, podia prender. Podia fechar feridas ou estrangular um fôlego. A linha lembrava-lhe a teia de silêncio que carregara por toda a vida, delicada, mas inflexível. Ele a enrodilhou, testou sua força. Recolocou-a na caixa. Talvez, pensou, o silêncio não seja apenas ferida, mas tecido. Mas foram as garrafas que mais o prenderam. Garrafas de vinho alinhavam as prateleiras como sentinelas, o vidro escuro e pesado, o conteúdo oculto. Ele as polia como sempre, erguendo-as à luz, vendo o líquido dentro mudar e cintilar. Vinho era celebração. Vinho era o júbilo do Senhor, seu orgulho à mesa, sua jactância quando falava de liberdade. E vinho era engolido sem suspeita.
O pensamento se enroscou dentro dele como fumaça. O vinho podia levar o silêncio para dentro do corpo. O vinho podia levar memória, dívida, vingança. O vinho podia falar na corrente sanguínea. Mas precisaria de uma voz. Algo invisível. Algo que se deslizasse no líquido e se dissolvesse sem vestígios. Samuel lembrava sussurros, histórias antigas ditas baixo nas sensalas, quando a noite era espessa e os feitores dormiam, histórias de raízes que entorpeciam a língua, de folhas que desaceleravam o coração, de pós misturados ao cozido que deixavam homens pálidos e sem fôlego. Lembravam o ancião falar de bagas tão amargas que matavam porcos que as comiam. Lembrava como Josias falava de certas sementes moídas bem finas, escondidas no chá, indetectáveis até o corpo convulsionar. A própria terra, Samuel sabia, carregava julgamento. O que nascia em seu solo não era só vida, era morte à espera de ser escolhida. Ao entardecer, quando suas tarefas terminavam e já não havia olhos vigiando, Samuel caminhava pelas franjas dos campos, curvava-se à terra, estudava ervas, arrancava raízes. Movia-se com cautela, pois até o silêncio precisava ser cuidadoso. Cada planta que colhia, ele estudava na luz tênue, esfregando folhas entre os dedos, levando-as ao nariz, lembrando sussurros. Recolheu devagar, uma raiz aqui, uma semente ali, triturou-as em segredo com uma pedra, as mãos firmes, a respiração quieta, misturou pós, testou seu amargor na língua, cuspindo no chão, esperou, viu animais farejarem o que deixara para trás, viu um tombar imóvel pela manhã, o livro Razão aprovou, a terra lhe dera a resposta, o plano se desenrolou não na pressa, mas em ritual. Samuel tratou-o como se tratam os mortos ao sepultar, lento, solene, inevitável. Limpou as taças mais cuidadosamente que de costume. Poliu até que reluzissem, até refletirem não apenas seu rosto, mas seu silêncio. Notou qual taça o senhor preferia, a que tinha uma lasca tênue na borda, a que ele sempre pegava por hábito. Os olhos de Samuel demoraram-se nela como se fosse um cálice na igreja, destinado a um momento sagrado. Preparou o pó fino como poeira, amargo como luto. Escondeu-o numa bolsinha costurada no forro das calças, cosida com a mesma linha que um dia prendera seu boneco de infância. Linha que carregava a memória. Linha que atava passado a presente. Todas as noites ensaiava em silêncio. Imaginava servir o vinho, as mãos firmes, a taça enchendo, o pó se dissolvendo. Imaginava o senhor erguendo-a, falando de liberdade, brindando a nação. Imaginava o gole, o silêncio que se seguia, a tosse que interrompia os discursos, a cor se esvaindo do rosto. Imaginava a casa parando, o próprio ar engasgando. Ele rezou. Não ao Deus do Senhor, mas ao silêncio que o carregara, que guardava seu livro Razão, que prometera um dia falar. O dia da independência chegou mais perto. A casa ficou mais barulhenta, cheia de visitantes, de risos, do farfalhar de vestidos de seda e do arranhar de botas sobre a madeira polida. A cozinha inchava com cheiros de carnes assadas, tortas esfriando, milho fervendo em tachos. Os escravizados moviam-se como sombras, calados, rápidos, invisíveis, levando bandejas, levando fardos. Samuel carregava seu silêncio entre eles. Ninguém suspeitava, ninguém sabia. O livro Razão era só dele. Na manhã de 4 de julho, o céu rompeu em calor. Canhões saudaram a cidade além. Estalinhos estouravam como chicotes à distância. Bandeiras pendiam das varandas, batendo no ar pesado. O senhor vestiu casaca e colete finos, as botas polidas, a voz já estufada com as palavras que diria. Falou de liberdade, de revolução, do sangue derramado por ela. Não ouviu o silêncio que caminhava ao seu lado, um silêncio mais pesado que fogo de canhão. Na cozinha, Samuel tocou as garrafas. Sua mão se deteve na rolha da preferida. Colocou o pó na palma. Respirou uma vez, firme, e o despejou. O líquido girou. Aceitou o presente e voltou à quietude. Ele recarregou com a rolha.
alisou-a, devolveu-a ao lugar entre as irmãs. Ninguém notou. Ninguém jamais notava o silêncio. À medida que a tarde inchava, os convidados enchiam a casa. A mesa gemia de comida, velas meluziam embora o sol ainda abrasasse lá fora, copos aguardavam. O senhor ergueu-se imponente, a taça na mão, pronto para falar. Samuel moveu-se atrás dele, uma sombra de mãos firmes, um guarda de contas, um livro razão prestes a fechar. A preparação estava completa. O silêncio fora afiado, a dívida pronta para a cobrança. E tudo o que restava era o momento em que o senhor ergueria sua taça à liberdade. A casa pulsava de som, violinos raspavam canções frenéticas, botas batiam nas tábuas, copos tilintavam enquanto os convidados brindavam a liberdade. Do lado de fora, fogos explodiam como tiros à distância, e crianças gritavam de alegria sob os estandartes de vermelho, branco e azul. Mas dentro do peito de Samuel, o silêncio reinava, um silêncio pesado como pedra, paciente como terra. Ele ficou perto da mesa, ombros retos, mãos firmes, um servo à vista de todos. Para os presentes era invisível. Os convidados falavam alto, rindo sobre liberdade, gabando batalhas de outrora. Suas palavras soavam ocas, ricocheteando nas paredes de uma casa que vira mais correntes que bandeiras. O senhor dominava o salão. Sua voz elevava-se sobre as demais, inchada de orgulho, carregada de conhaque. Escolhera a sua taça preferida, a que Samuel polira, a da lasca tênue na borda. Ergueu-a como se fosse uma coroa, a mão larga, os anéis cintilando sob a luz das velas. Esta noite, declarou o senhor, bebemos pela independência, pela liberdade, pelo destino. Os convidados rugiram em aprovação, copos erguidos, rostos rubros. Ninguém viu os olhos de Samuel fixos na taça. Ninguém notou como ele vigiava cada inclinar do pulso do senhor, cada ondulação do vinho pegando a chama das velas. O veneno girava invisível, dissolvido na celebração do senhor. O silêncio encontrara sua voz. Samuel moveu-se discretamente pelo cômodo, servindo os outros, repondo pratos, escorregando no ritmo do serviço. Seu rosto nada atraía, mas seu coração contava os segundos, cada tique do tempo um martelo contra a página do livro razão. O senhor ergueu a taça mais alto. A voz se quebrou em riso, e os outros o acompanharam. Então ele bebeu. Foi um gole longo, do tipo que pretende impressionar, mostrar abundância. Vinho tinto deslizou por seus lábios, garganta abaixo, levando consigo o pó que Samuel moera no silêncio. Ele estalou os lábios, satisfeito, e riu outra vez, batendo a taça na mesa. A sala irrompeu em vivas. Os violinos guincharam mais depressa. Homens bradaram, mulheres aplaudiram. Mas sob o barulho o silêncio remexeu. No começo foi pequeno, uma tosse súbita e aguda. O senhor abanou a mão, desprezando-a, rindo por cima. Levantou a taça de novo, tomou outro gole, forçou um sorriso. Veio então a segunda tosse, mais dura. Levou a mão à garganta, o riso vacilando. A sala parou, brevemente incerta. O leque de uma mulher congelou no meio do gesto, o garfo de um homem travou a caminho da boca. O senhor tentou falar. As palavras quebraram-se num arquejo áspero. O rosto ruborizou fundo, depois empalideceu. A taça escorregou-lhe dos dedos, tombando, derramando vermelho sobre a toalha branca. Espalhou-se como sangue, lento e deliberado, infiltrando-se no linho. Os convidados ergueram-se confusos. Um murmúrio os atravessou. — O que há? Alguém perguntou. — Tragam água! Gritou outro. Mas ninguém se moveu rápido. O medo entrara na sala, quieto e frio. O senhor cambaleou para trás da mesa, a mão no peito. Sua voz, antes trovejante de liberdade, reduziu-se a um silêncio engasgado. Os joelhos cederam. A casa gemeu sob o peso súbito da quietude.
Samuel ficou a poucos passos atrás dele, as mãos postas, os olhos calmos. Para os convidados, era apenas um servo assistindo horrorizado, indistinguível dos outros. Mas por dentro, ele era o livro razão fechando, cada entrada, cada cicatriz, cada humilhação estava sendo paga integralmente a cada tosse, a cada arquejo, a cada espasmo. O Senhor caiu. O corpo bateu nas tábuas, e o som ecoou como batida de tambor no silêncio. Os convidados gritaram, acorrendo, aglomerando-se em torno dele. Alguns clamaram por um médico, outros rezaram. Outros recuaram como se a morte pudesse se espalhar. A taça jazia em cacos, o vinho empoçando na madeira. As velas tremularam contra a mancha carmesim, e por um momento pareceu que o próprio piso bebia dívida. Samuel ajoelhou-se, mas não para ajudar. Ajoelhou-se como testemunha. Seus olhos viram a vida escapar do homem que se chamara Senhor, que falara de liberdade com correntes nas mãos. Observou até as mãos cessarem de arranhar, até o peito deixar de subir, até o silêncio reassumir o trono. Ao redor, o caos eclodiu. Criados correram com água que não podia limpar, panos que não podiam curar. Convidados gritavam, as vozes agudas, temerosas, partidas. O feitor praguejou, exigiu explicações, bateu no rosto de um menino, embora ele nada soubesse. Mulheres choraram, homens praguejaram, e ainda assim o corpo ficou imóvel, os lábios manchados de vinho envenenado. A casa parecia viva, as paredes gemiam, as janelas vibravam com os fogos lá fora, as tábuas zumbiam sob o peso do pânico. O próprio ar parecia dizer: eu vi, eu fui testemunha. Samuel ergueu-se devagar, misturou-se às sombras, o rosto ilegível. Para os outros era apenas mais um criado atônito com o ocorrido, mas por dentro o silêncio trovejou. Já não era armazenamento, já não era paciência. Falara, golpeara. O senhor que confundira silêncio com obediência agora jazia silencioso. Do lado de fora, fogos explodiam no céu, flores de vermelho e branco estilhaçando-se contra a noite. Os convidados voltaram os rostos às janelas, seus gritos misturando-se às celebrações da cidade além. A liberdade rugia nos céus, enquanto a morte se estendia no assoalho. Ninguém olhou para Samuel. Ninguém viu a firmeza de sua respiração, a calma nas mãos. Ele escorregou para a cozinha, para as sombras, para os lugares onde o silêncio mora. A taça continuou quebrada, a mancha alastrou-se. Sussurros começaram a ondular. Foi de repente, tão de repente. O coração dele vinha demais. O calor do dia, a bebida, o esforço dos discursos. As explicações se enredaram em nós, ansiosas por cobrir a verdade. Mas o silêncio não mente. O silêncio permanece. E Samuel sabia que o silêncio os acompanharia a todos. Pela noite, pelos rumores, pelas lendas que cresceriam. O veneno fora engolido, mas o silêncio ficou, ecoando na casa, infiltrando-se nas paredes, esperando ser contado como história, como mito, como aviso. O corpo ficou onde caíra, enrijecendo-se contra as tábuas da grande casa. Velas chiavam na corrente de ar como se também tremessem diante da cena. Os cacos da taça cintilavam fracamente na poça de vinho, como dentes espalhados. Contudo, a casa já começara a sua reescrita desesperada dos fatos. Bebeu demais, disse uma voz. O calor foi forte demais, insistiu outra. A coração dele já era de se esperar. As explicações se empilharam depressa. Andaimes frenéticos erguidos ao redor de uma verdade que ninguém ousava tocar. Ninguém falou em veneno, ninguém falou em vingança. Pois fazê-lo seria admitir que o silêncio podia se erguer, que correntes podiam golpear sem som, e então encheram o ar de desculpas, cada uma mais fraca que a anterior. Mas o silêncio persistiu. Os escravizados ficaram nas bordas do tumulto, os olhos baixos, os rostos impenetráveis. Trouxeram água, trouxeram panos, trouxeram o que lhes mandaram, mas em sua quietude havia um saber mais fundo. Eles sabiam o que outros não diriam. Viram o livro razão escrito no último arquejo do Senhor.
e embora ninguém sussurrasse em voz alta, a verdade passava entre eles como fumaça, invisível, mas em toda parte. Pela manhã a história já mudara. A cidade a ouviu em fragmentos, que o senhor fora acometido por apoplexia, que o vinho era forte demais, que a celebração da liberdade exigira demais dele. O jornal local imprimiu uma coluna pequena, enfiada entre avisos de escravos fugidos e anúncios de leilões. Falava de um passamento súbito e trágico, lembrete da fragilidade da vida. Nenhuma menção ao silêncio, nenhuma menção à dívida. Nas senzalas, porém, os sussurros cresceram. Eles não chamaram de morte por acaso, chamaram de equilíbrio, chamaram de fechamento do livro Razão, chamaram de silêncio, enfim, falando, mas não falaram alto. Tais palavras carregavam perigo, e assim a história viveu em murmúrios, nos olhares imóveis trocados à luz moribunda do fogo, no entendimento não dito de que o vinho da liberdade enfim azedara. A casa em si parecia mudada. As paredes, antes inchadas com a voz do Senhor, agora gemiam na ausência. O assoalho trazia uma mancha que esfregar não apagava, como se a madeira tivesse bebido a verdade e se recusasse a liberá-la. Chaves pendiam silenciosas nos ganchos, pesadas de memória. O ar, antes denso de discursos, agora carregava apenas o mutismo. Visitantes vieram e foram nos dias seguintes. Pastores oraram, vizinhos ofereceram pêsames, médicos resmungaram sobre corações fracos. Ainda assim, por trás das palavras persistia o desconforto. Para homens orgulhosos do controle, da maestria, da liberdade definida por correntes sobre outros, havia terror na ideia de que a morte pudesse chegar invisível, conduzida no silêncio, que talvez o próprio vinho que bebiam já não fosse seguro. Samuel permaneceu intocado. Moveu-se como sempre, seu silêncio novamente confundido com obediência. Poliu prata, carregou água, remendou pano. O rosto nada revelava, os olhos não entregavam sinal. Se alguma suspeita brotou, murchou rápido sob o peso da negação. Ninguém queria imaginar que o servo que ignoravam pudesse empunhar tal poder. Imaginá-lo era confessar fragilidade. E assim o silêncio o protegeu. O silêncio foi sua máscara, seu escudo, seu manto. O mesmo silêncio que guardara seu livro Razão agora guardava sua liberdade dentro de correntes. Mas os escravizados lembraram. À noite, quando as senzalas afundavam na escuridão, sussurros mexiam como vento na relva. Ele bebeu e caiu, disse uma voz. O vinho virou veneno, murmurou outra. O livro Razão fechou, sussurrou alguém. E embora nenhum nome fosse dito, todas as cabeças se voltaram por um instante para Samuel. Ainda assim, Samuel nada disse, nem reivindicou, nem negou. Deixou que a lenda se formasse sem sua mão, pois lendas, uma vez nascidas, caminham com os próprios pés. As crianças levaram os sussurros adiante, repetiam fragmentos em suas brincadeiras, cantando rimas de vinho e silêncio, inventando finais, suas vozes carregando a verdade disfarçada de jogo. Os mais velhos as silenciavam, temerosos dos ouvidos do feitor, mas as palavras já haviam criado raiz. Rumor é um tipo de fogo, espalha-se sem chama, levado no fôlego. Logo as plantações vizinhas ouviram do senhor que caiu no dia da independência, fulminado por bebida ou destino. Alguns diziam que era seu temperamento, alguns diziam que Deus o julgara, outros diziam que a própria terra se erguera em protesto. E entre os escravizados, o sussurro mais verdadeiro correu, que o silêncio falara por meio de Samuel, embora seu nome nunca fosse pronunciado. Medo e assombro se misturaram em partes iguais. Para alguns, Samuel tornou-se aviso, prova de que a vingança podia matar, mas também de que a vingança carregava risco grande demais. Para outros, virou espécie de herói-sombra, figura que fizera o que ninguém ousara. Olhavam-no diferença, não com reverência aberta, mas com respeito quieto, como alguém que carregava algo maior do que si. A família do senhor chorou ruidosamente, com lágrimas e sermões, com proclamações da vontade misteriosa de Deus. Mas o luto vinha orlado de medo. A taça fora varrida, mas a lembrança de sua queda ficou. Evitavam falar de vinho à mesa, evitavam olhar por muito tempo os criados que o serviam, e em cada tilintar de vidro, em cada gole, ficava um restinho de inquietação. A plantação mudou.
Não as claras, não em suas correntes os seus chicotes ou suas leis, esses permaneceram, mas por baixo, no silêncio, algo se moveu. Os escravizados andavam com uma nova gravidade, seu silêncio agora carregado de possibilidade. O chicote do feitor estalava, mas o eco soava diferente, pois o silêncio provará que podia golpear. O silêncio provará que podia ferir. E o próprio Samuel movia-se como se incólume a tormenta. Falava pouco, trabalhava como sempre, vivia como se nada tivesse acontecido. Mas por dentro, o livro razão fechara. A dívida estava paga, e embora o mundo pudesse esquecer, embora os jornais pudessem reescrever, embora a família pudesse disfarçar, Samuel sabia. O silêncio dentro dele se cumprira. No entanto, o silêncio, uma vez que ganha voz, não desaparece. Ecoa, paira no ar, no solo, na madeira da casa. Vizinhos falaram de um incômodo estranho ao visitar, de corrente de ar que gelavam mesmo no calor do verão, de vinho que tinha gosto diferente embora a pipa fosse nova. Alguns disseram que a casa estava assombrada. Outros disseram que o fantasma do Senhor vagava, procurando sua taça. Outros ainda disseram que não era o fantasma do Senhor, mas o próprio silêncio, caminhando, esperando, observando. E assim a história cresceu, alimentada por sussurros, alterada pelo medo, bordada pela memória. Deixou de ser ato de um só homem, tornou-se um conto, um aviso, uma lenda. O tempo faz estranhos trabalhos sobre a memória. O que começa como um instante, agudo e imediato, torna-se na recontagem uma sombra, depois um rumor, depois uma história estranha demais para ser real e pesada demais para ser negada. O ato de Samuel não foi diferente. Os anos passaram, a plantação mudou de mãos, campos foram trabalhados por outras costas, a casa grande ganhou novos nomes, mas a mancha nas tábuas nunca se foi, por mais que a esfregassem ou lixassem. Alguns juravam que ela escurecia no calor do verão, florescendo como sangue sob o polimento. Outros diziam que à noite, quando as lamparinas ficavam baixas, o vinho parecia cintilar como recém-derramado. Crianças, tanto negras quanto brancas, cochichavam a história quando os mais velhos não podiam ouvir. No dia da independência diziam: o vinho virou veneno e a liberdade virou-se contra si mesma. Nunca citavam Samuel diretamente, seu silêncio permaneceu. Ele era a sombra por trás da história, a figura que se movia sem som, a mão invisível. E assim tornou-se maior do que ele mesmo. Entre os escravizados, o conto ganhou algo de sagrado. Falava-se do livro Razão, mas nunca abertamente, nunca à beira do fogo onde o feitor pudesse ouvir. Falava-se do silêncio como se fosse arma que se afia, manto que se veste, semente que se planta. Samuel já não era homem para eles, mas lição. A paciência pode ser mais afiada que o aço. O silêncio pode levar o juízo mais longe que qualquer grito. Quando a liberdade enfim veio anos depois, após guerra e fogo e ruína, a história emergiu de novo. Velhos a contaram com vozes trêmulas. Mulheres a trançaram em canções de ninar. Crianças cresceram, ouvindo do Senhor que bebeu sua liberdade e engoliu seu fim. Para uns, Samuel foi herói. Para outros, fantasma. Mas para todos, lembrança de que mesmo no escuro mais espesso do silêncio, a vingança espera. Viajantes juraram que, se passassem pela casa numa noite de julho, ouviriam copos tilintando sem mãos para erguê-los. Alguns disseram sentir cheiro de vinho no vento, embora ali não houvesse vinhedo. Outros afirmaram ouvir uma tosse ecoando pelos corredores áspera, arfante, interminável. E houve quem sussurrasse que o próprio Samuel ainda caminhava, não em correntes, não na sombra, mas em silêncio, que podia ser visto parado à beira dos campos, as costas eretas, os olhos firmes observando, que se alguém ousasse encontrar seu olhar, sentiria as próprias dívidas se erguerem, pesadas e inegáveis, pressionando o peito como contas por pagar. A história cruzou fronteiras. Pregadores a usaram como sermão, alerta contra o pecado escondido no silêncio. Escritores a torceram em parábola. E ainda assim, em cada recontagem, o coração permaneceu. Um Senhor brindou a liberdade e o silêncio respondeu.
No cemitério da cidade, sua lápide trazia as palavras de sempre. Aqui jaz um patriota, um homem de honra, mas as ervas daninhas ao redor cresciam mais grossos do que em qualquer outra cova, como se a terra se recusasse a mantê-lo limpo. As pessoas evitavam a pedra, benziam-se ao passar. Mães diziam aos filhos para não se demorarem ali. E quando fogos iluminavam o céu a cada dia da independência, alguns juravam que o chão perto de sua sepultura tremia, como se a terra lembrasse. Mas a casa lembrava mais. Visitantes falaram de correntes de ar que gelavam a espinha, de assoalhos que gemiam como vozes tentando erguer-se. Na sala de jantar, onde a taça caiu, velas se apagavam de repente, chamas estrangulando-se em fumaça. Alguns convidados se recusavam a comer ali. Diziam que o cômodo estava errado, pesado demais, silencioso demais. E Samuel? Seu nome nunca entrou nos registros. Os livros dos homens, esses cadernos de propriedade e contas, nunca o escreveram como mais do que coisa. Nunca lhe deram o lugar merecido. Mas o outro livre razão, aquele que ele carregou no peito, aquele que o próprio silêncio escreveu, permaneceu. Lendas não precisam de papel, vivem no ar, nos sussurros, nos espaços entre a verdade e o medo. E assim Samuel seguiu, não como homem, não como escravo, nem mesmo como assassino, mas como silêncio encarnado. O silêncio pode beber, o silêncio pode se derramar em taças, em gargantas, em história. Talvez não. Mas o silêncio pode esperar. O silêncio pode marcar dívidas. O silêncio pode romper quando a hora chega e, quando o faz, até nações erguidas sobre a liberdade ouvirão sua voz. E assim a história perdura. O dia da independência vem a cada ano, tambores e fogos enchendo o céu. Ainda assim, sob a festa, sob o ruído, sob os discursos, o silêncio paira. Em algum lugar, Samuel espera livro-razão na mão, lembrando ao mundo que dívidas nunca são esquecidas. Pois o silêncio não morre, o silêncio apenas acoa. E na Carolina do Sul, em 1852, o silêncio derramou-se em vinho e falou: